Oi, alunos lindos da rede, tudo bem, crianças? Vamos para a aula de matemática? Hoje a prova vai passar com vocês a correção dos exercícios da página 32 e 33, tudo bem? Então vamos lá, pega a sua apostila. Na página 32 é o bloco de exercícios para fazer mais, né? Continua na sequência dos blocos, das tarefas das aulas anteriores, exercício 7. Vamos lá. O gráfico a seguir, ele mostra a quantidade de livros vendidos no primeiro semestre do ano. Na livraria, ler é bom. E aí, no exercício 7, você tem um gráfico, né? O título está em branco, vendas do primeiro semestre da livraria, ler é bom. Embaixo, na horizontal, você tem todos os meses, então começa no mês de janeiro, mês de fevereiro, março, abril, maio e junho, e em cada mês apresentados em colunas, né, as quantidades de venda de livros vendidos naquele semestre. Então, no mês de janeiro foi vendido 1.345, no mês de fevereiro 1.250, em março foi vendido 958 exemplares, em abril 725, em maio 860 e em junho 1.146. E aí seguem as questões de interpretação das informações do gráfico. Então a letra A diz assim: em que mês a livraria vendeu menos? Olha, você pode olhar pelo tamanho representado da coluna, que consequentemente, né, é igual à numeração. Se ela é menor, se ela está apresentada na menor de tamanho comparada às outras colunas, ela também é menor de valor. Qual delas é? Isso é o mês de abril. Muito bem, coloca lá. Abril. Letra B. Em que mês a livraria vendeu mais livros? É aquela que é maior. Qual que é? É a de janeiro. Isso mesmo. Foi no mês de janeiro. Muito bem. Tudo bem? Continuando. Já o item C é uma situação problema onde nós vamos resolver com uma operação matemática. Então vamos lá. Em janeiro foram vendidos quantos livros a mais do que em abril? Tudo bem? Então, nós vamos trabalhar com as informações numéricas comparando essas duas respostas. E a situação problema diz a mais, sugere uma diferença. Qual é a operação matemática da diferença? A subtração. Muito bem. Então, faz a continha armada, o número maior, né, em cima, o número menor embaixo. Organiza a unidade embaixo da unidade, dezena embaixo de dezena. E aí nós começamos a resolver pelas unidades simples, primeira ordem. Então vamos lá. 5 menos 5, 0. 4 menos 2, 2. 3 menos 7. Pronto, não dá. 3 menos 7 não dá, é menor. O que que nós fazemos? Emprestamos da ordem vizinha. Aqui, olha só, tem 1, vai ficar com nada, né? Fica zero. E esse aqui passa para cá. Agora sim, 13 menos 7, quanto que dá? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. São 6, certo? 0 menos 0, 0. Então vamos lá. Em janeiro foram vendidos quantos livros a mais do que em abril? Então, em janeiro foi vendido 620 livros a mais do que no mês de abril. No item D, ainda no exercício 7, ele diz assim: quantos livros foram vendidos nos dois primeiros meses do ano? Os dois primeiros meses, quais são? Busca informação lá no gráfico. É o valor apresentado no mês de janeiro e depois no mês de fevereiro. Então, 1.345
Foi o valor apresentado de venda no mês de janeiro e 1.250 no mês de fevereiro. Para saber os dois juntos, a gente vai somar. Então vamos lá: 5 mais 0, 5. 4 mais 5, 9. 5, 3 mais 2, 5. 1 mais 1, 2. 2.595. Tudo bem? Então foram vendidos 2.595 livros nos dois primeiros meses do ano. No exercício 8, também é uma situação problema. Uma indústria, né, já produziu 6.829 peças de roupa. Então, grifa essa informação. Para atingir o total de 9.950 peças, também grifa essa informação. Quantas ainda devem ser produzidas? Então, tem uma quantidade, ele quer saber o quanto para chegar em outro valor. Também nós estamos falando de quanto é de diferença, né? Então, subtraindo o número maior em cima, ok? O total de peças que quer, né? Conseguir e o total já produzido. Fazendo a subtração, nós vamos descobrir o quanto ainda falta para chegar no valor total, ok? Então vamos lá, vem aqui com a regra. 0 menos 9 dá? Não dá, vou apresentar, vou emprestar da dezena. Aqui vai ficar 4, vou passar uma dezena para cá. 10 menos 9, 1. 4 menos 2, 2. 9 menos 8, 1. 9 menos 6, quanto que dá? 3. 3.121, mas, ou seja, ainda devem ser produzidas 3.121 peças. No exercício 9, a situação problema ela diz assim, ó. A um jogo de futebol, compareceram 2.353 pessoas. Dessas, né, 2.353, 1.045 são homens e 872 eram mulheres. E o restante, a diferença incógnita que nós não sabemos, era uma quantidade de crianças. Quantas crianças compareceram a esse jogo? Então, nós vamos fazer duas continhas. Primeiro, nós precisamos saber a quantidade de pessoas das informações que já temos, que é a quantidade de homens e a quantidade de mulher. Então, primeiro, você precisa somar os dois valores para saber a quantidade de pessoas, o número exato dessas informações que nós já temos. Então, vamos lá. 5 mais 2, 7. 4 mais 7, 11. Coloco um aqui. Um vem para cá. 0 mais 8, 8 mais 1, 9. 1 mais 0, 1. Então, entre homens e mulheres, totalizou 1.917 pessoas que compareceram ao jogo. Veja, se o total, a primeira informação, que o total de homens, mulheres e crianças era 2.353. Nós já sabemos que homens e mulheres é 1.917. Se do valor total, né, do total de pessoas que compareceram, nós retirarmos o que são os homens e as mulheres, o valor que restará, que sobrará, será o número de pessoas que são as crianças. Tudo bem? Então, primeiro eu tenho que saber homens e mulheres. E depois do total de pessoas, né, que foram assistir o jogo, nós retiramos o que são homens e mulheres. Automaticamente, esse resto, essa diferença, serão as crianças participantes. Então, vamos lá. 2.353 menos 1.917. 3 menos 7. Dá? Não dá, né? Tenho que emprestar aqui do vizinho. 5 menos 1 fica 4, esse 1 vem para cá. Agora sim, 13 menos 7. 13 menos 7 dá 6. 4 menos 1,
3. E aqui, ó, nas centenas. 3 menos 9 dá? Não dá, Rê. Então, vamos emprestar da unidade de milhar. 2 menos 1 fica 1. Passo 1 para cá. 13 menos 9. 9, 10, 11, 12, 13, 4, certo? 1 menos 1, 0. Então, o total de crianças, né? Quantas eram as crianças, né, que participaram deste jogo? Foram 436 crianças. Se você quiser fazer a prova real, você pode aplicar a operação inversa. Soma o total de homens, mais o total de mulheres, mais o total de crianças. Se der 2.353, que é a informação da situação problema, o total de pessoas que compareceram ao jogo, o seu exercício está correto. Na página 33, o último exercício, né, da sessão, mais um desafio. Então, vamos lá. A situação problema, ela traz várias informações. Então, vamos fazer o seguinte, nós vamos fazendo passo a passo. Tá bom? Vamos lá. Ana tinha R$ 5.948 em sua conta corrente. Ela retirou, né? Subtraiu 635 para pagar uma conta. Tudo bem? Okay, então vamos lá. Ela tinha um total de 5.948. Ela foi lá e retirou 635 para pagar uma conta. Primeiro nós temos que descobrir, depois dessa ação de retirar, com quanto ela ficou, tá bom? Então vamos lá. 8 menos 5, 5, 6, 7, 8, 3, certo? 4 menos 3, 1. 9 menos 6, 3. 5 menos 0, 5. 5.313. Então, olha lá. Ela tinha na conta corrente um total de 5.948. Ela foi e retirou para pagar uma conta. Ela tirou menos, né, 635. Quanto ficou na conta dela? Ela ficou com o valor de 5.313. Aí volta lá na situação problema. E gastou R$ 397 no mercado. Então, veja, ela depois desse saque, né, dessa retirada, ela ficou com 5.313. 5.313 menos o quanto ela gastou no mercado. Vamos lá, outra continha. Ok. 3 menos 7 dá? Não, não dá. Eu tenho que emprestar da ordem vizinha. Fica 0, passo 1 para cá. 13 menos 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, certo? Aqui eu estou trabalhando com 0. 0 menos 9 dá? Não dá. Eu empresto também do vizinho. Então, olha só. Aqui sobra 2. Esse 1, pessoal, vem para cá, ó. Tá bom? 10 menos 9, 1. Agora, centenas. 3, 2, perdão, menos 3 dá? Não dá. Então, tem que emprestar novamente. Vamos lá. 5, tira 1, fica 4. Esse 1 vem pra cá. 12, menos 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9, certo? Muito bem. 4 menos 0, 4. Então, depois da compra ao supermercado, ela ficou com 4.913. Então, de novo, olha, ela tinha um total de 5.948. É, nós retiramos deste valor 635, que ela pagou uma conta, ficou com um total de 5.313. Deste valor, ela também retirou, ela gastou, ela subtraiu, né, no mercado e ela ficou com 9.916. Aí diz assim, depois ela fez um depósito de R$ 400 em sua conta. Então, ela tinha isso aqui, o que é depositar? É colocar, é acrescentar dinheiro
já no saldo da sua conta. Então, ela tinha, depois de pagar a conta e de ir ao mercado, ela ficou com 4.916. Ela foi lá e depositou, acrescentou mais R$ 400 à sua conta. Qual será o saldo? Com quanto ela ficou? Aqui, então, é uma continha de mais, né? 6 mais 0, 6. 1 mais 0, 1. 9 mais 4, 13. Aí, 1. 4 mais 0, 4 mais 1, 5. R$ 5.316 ela ficou na conta corrente. Lembra da resposta embaixo, né? A pergunta é: qual o saldo da conta bancária após essas movimentações? O saldo da conta bancária de Ana após essas movimentações é de R$ 5.316. Tudo bem? Façam as correções, corrijam, coloquem o certo em cada um dos exercícios. Um beijo, crianças. Até a próxima aula.